Localizada na região norte de Goiás, a 320 quilômetros de Goiânia, a cidade de Crixás tem cerca de 20 mil habitantes. A maior parte da economia da cidade gira em torno da mineração de ouro. Apesar de ser conhecida como a Terra do Ouro, é a violência que vem chamando a atenção dos moradores da cidade. Nos últimos 6 meses, foram registrados em Crixás 12 assassinatos e 6 tentativas de homicídio, um aumento de 100% em relação ao número de mortes registradas em todo o ano passado. Cenas como essas, de ambulância transportando pessoas feridas e escoltada por policiais, fazem parte da rotina da cidade. Através dos grupos de mensagens, os moradores se informam sobre os crimes. As notícias chegam através de fotos e vídeos que são compartilhados entre os moradores. São fotos que mostram corpos nas ruas ou pessoas feridas, como esse jovem baleado, caído na calçada, implorando por socorro diante dos curiosos. De acordo com o delegado de Crixás, os homicídios e tentativas de homicídios estão sendo praticados por traficantes de drogas. Por ser uma cidade que vive basicamente da mineração de ouro, Crixás atrai muitos traficantes que se aproveitam do efetivo policial pequeno e de muitas pessoas interessadas em comprar drogas. Duas facções criminosas disputam o controle do tráfico em Crixás. No último mês chegaram cerca de 1000 servidores aqui para atender essa desmobilização da barragem. Pessoas do Maranhão, da Bahia, do Distrito Federal, de várias localidades do país. Aqui. Essas pessoas que vieram de fora, elas estariam muitas vezes sendo clientes desses grupos criminosos, né? Sim, seriam usuários, né? No meio dessa guerra travada pelos traficantes, está a população que vive com medo. Em um dos crimes, 2 jovens que estavam de moto foram baleados. Um deles morreu no local, no meio da rua. O outro, mesmo ferido, conseguiu se esconder entrando em um supermercado. Ele foi levado para o hospital. Até quem não tem ligação com crimes também corre perigo nas ruas da cidade. A troca de tiros entre criminosos acontece até em ruas movimentadas. Um empresário de Crixás passava por uma avenida da cidade durante o dia, quando o carro dele foi atingido por tiros. Com medo, ele não quis gravar a entrevista, mas mostrou a marca do tiro que acertou o carro dele. Aqui que entrou a bala, tá vendo? A bala perdida, entrou bem aqui. É aqui que acertou o para-brisa, né? Tava passando ali no semáforo na hora e pegou aí. As câmeras de segurança desse posto de combustíveis, que fica numa das áreas mais movimentadas da cidade, registraram um dos ataques. Perseguidos por 2 motociclistas armados, os ocupantes do carro escuro entraram na área de abastecimento. Assim que o carro parou próximo às bombas, a dupla se aproximou atirando. Veja que os frentistas saíram correndo. Os criminosos caíram quando a moto bateu em um tambor que estava perto da outra bomba. Enquanto um levantava a moto, o outro se aproximou do carro e continuou atirando. Em seguida, eles subiram na moto e fugiram. O motorista estava com uma criança de 2 anos no colo, além do passageiro no banco da frente. Por sorte, os ocupantes do carro sobreviveram aos tiros. Essas fotos mostram as marcas do veículo. Olha aqui, moção, olha o tiro aqui. Ah, ele pariu comigo. Ele tá ligado. A outra aqui? Errou os caras, não acertou nenhum dos caras. É, fala que essa bola aí não caiu pra ti. Olha aqui. Essa bola aqui. Rapaz, eu tô arrasado lá no meu pescoço. Em um outro tiroteio perto do posto, um motociclista que passava pelo local também escapou por pouco. Um dos tiros acertou o capacete dele. Esse carro capotou numa movimentada avenida de Crixás, depois que o motorista e um passageiro foram baleados. Os criminosos teriam se aproximado numa moto e efetuado os disparos. Os ocupantes do carro morreram na hora.
Para tentar conter a onda de violência na cidade, o delegado de Crixás afirma que já identificou os principais traficantes ligados às duas facções criminosas. Alguns já foram presos. Essas prisões aconteceram, inclusive, fora de Crixás. Nós fomos em Brasília, nós fomos em Anápolis, com a ajuda do Renato. Lá de Anápolis, conseguimos prender um dos líderes do tráfico de drogas aqui no estado, não só em Crixás, é um líder estadual, um forte nome de uma facção criminosa de origem goiana. Nós conseguimos prender e apreender, além de prender e apreender droga, nós conseguimos sufocar o comércio de tráfico de droga na cidade. Em apenas 4 meses, foram apreendidas pela polícia 15 armas de fogo em Crixás. Todas estavam com suspeitos de ter envolvimento com o tráfico de drogas. De acordo com as investigações, os 12 homicídios e as 6 tentativas de homicídio registrados esse ano na cidade de Crixás teriam sido provocados porque traficantes da cidade vizinha, de Santa Terezinha de Goiás, estariam tentando controlar a venda de drogas em Crixás. Os traficantes das duas cidades são ligados a duas facções criminosas rivais que estão em guerra. Além do aumento de 100% no número de homicídios na cidade, os moradores e entidades de classe, como é o caso da OAB local, denunciam que além da precariedade na segurança pública, eles ainda sofrem com a falta de estrutura no poder judiciário da cidade. Vários policiais militares da cidade se aposentaram recentemente e não foram substituídos. Atualmente, são apenas 2 PMs por turno para patrulhar Crixás e a cidade de Uirapuru, que fica próxima. A situação, segundo esses vereadores de Crixás e Uirapuru, poderia ser resolvida com um convênio entre uma mineradora da cidade e a prefeitura local, que pretendem pagar horas extras para policiais trabalharem na região. Mas o convênio ainda não foi autorizado pela Secretaria de Segurança Pública. Temos aí ciência de um convênio entre a Mineração Serra Grande, em parceria com a Prefeitura Municipal de Crixás, e a Secretaria Estadual de Segurança Pública do Estado de Goiás, está aí na mesa dos senhores para ser aprovada. Precisamos aí da aprovação desse convênio, porque esse convênio que vai estar liberando aí é a famosa C4, que é a hora extra para o policiamento da cidade de Crixás. Nossa situação é um pouco pior, porque lá não contamos sequer com uma viatura da Polícia Militar. A gente tem que pegar a viatura emprestada, digamos assim, aqui de Crixás, para nos atender lá quando acontece alguma demanda ou em qualquer ocorrência, e acaba deixando até Crixás desguarnecido, porque no momento que a viatura tem que descer para lá, aqui fica sem o contingente policial e desguarnecido da segurança pública. Então, pedimos o apoio para estar dando andamento a esse convênio da mineração com a Prefeitura aqui de Crixás e com a Secretaria de Segurança Pública, porque isso vai estar nos dando mais apoio aqui na área de segurança pública. A situação da segurança em Crixás teria se agravado ainda mais após o fechamento da cadeia pública da cidade, que teria sido reformada há pouco tempo, com a ajuda de moradores e comerciantes. O fechamento abrupto dessa unidade causou um prejuízo na sociedade. Foram quase 2 anos de investimentos aqui dentro, investimentos advindos de TCO, de acordos, de sursis processual, de diversas formas, para a sociedade ter mais segurança. Quase 70 presos foram transferidos para outras cidades. Muitos presos foram levados para cidades que ficam distante, até 300 quilômetros de Crixás. A OAB local organizou até uma manifestação em que os advogados protestaram contra a desativação da cadeia pública. É uma reivindicação de toda a classe, de toda a advocacia. Nossa região não pode ficar sem a unidade prisional que atende toda a nossa região do Vale do Rio Crixás. Além da desativação da cadeia pública, o presidente da OAB de Crixás denuncia a falta de juiz na cidade. Os processos estariam parados no fórum da cidade desde 2019 e apenas os casos urgentes estariam sendo atendidos pelo juiz de Catalão, que fica a 550 quilômetros de Crixás, na região sul do estado. Sempre que a sociedade precisa de uma resposta do judiciário, a porta de entrada é um escritório de advocacia, é um profissional de advocacia. Nós recebemos diretamente os clamores do cidadão em busca de seu direito. E quando nós não conseguimos dar um retorno, nós vamos fazer
os nossos pleitos de forma democrática às autoridades, ao presidente do Tribunal de Justiça, aqueles que são responsáveis pela gestão do tribunal. Esse problema da falta de juiz em Crixás, segundo o Tribunal de Justiça de Goiás, só vai ser resolvido quando for feito um concurso que ainda está sendo planejado. Sem juiz no fórum da cidade, o presidente da OAB local afirma que pelo menos 5 mil processos estão parados. Essa falta de juiz cria uma sensação de impunidade, cria uma sensação de ausência do Estado propriamente em dar resposta aos pleitos da sociedade. Em diversas áreas, tanto na área criminal quanto na área social também. Uma resposta de uma mãe a um processo de pensão alimentícia, a resposta de um aposentado a um processo de aposentadoria. De um modo geral, a sociedade fica à mercê de uma demanda judicial que não lhe representa mais.